Os representantes dos caminhoneiros já pediram o fim dos bloqueios em frente à refinaria Getúlio Vargas, em Araucária. A liberação dos combustíveis e gás de cozinha foi um dos principais pontos da reunião entre o governo e a categoria. Ficou acertado que outros itens também terão passagem liberada nas estradas. Voltam a circular materiais hospitalares, medicamentos, produtos para a merenda escolar, insumos para ração e ração de animais de abate, cargas vivas e caminhões vazios que transportam esses tipos de carga. Para isso, os caminhoneiros precisam ter um adesivo da Defesa Civil. O compromisso que nós temos dos caminhoneiros é restabelecer essa cadeia do combustível em todo o estado do Paraná. Produtos como alimentos para supermercados, incluindo perecíveis, devem continuar sendo bloqueados nas estradas. As medidas anunciadas aqui no Palácio Iguaçu devem amenizar os efeitos da paralisação, mas não colocam fim à greve dos caminhoneiros. A mobilização continua porque a categoria não aceitou as propostas feitas pelo governo federal. Aqui no estado, a governadora Cida Borghetti já determinou a isenção da cobrança pelo eixo suspenso e a redução do diesel. No dia de hoje, já comunicamos às praças de pedágio, né, a suspensão do terceiro eixo, né? Isso foi do eixo suspenso. Isso foi uma determinação acompanhando a medida provisória do governo federal. Mas a categoria não concordou com a proposta da tabela de frete, nem com a redução apenas do preço do diesel nas bombas. A gente está querendo a redução dos combustíveis. Por quê? Porque a gente, como o apoio da sociedade foi intenso para os caminhoneiros, e a gente entende que aquelas pessoas também que trabalham com Uber, trabalham com motoboys, que precisam desse combustível, eles também estão no mesmo barco que os caminhoneiros.